Essa época era a época da ditadura, né? Como é que foi, mano, nessa época pra vocês? Não, estamos falando o seguinte, a ditadura começa, eu tinha 15 anos, entende? Eu nasci em 49, a ditadura começa em 64, né? Então, pô, a gente, 10, 11, 11 anos depois, a ditadura estava no top. Então, para nós negros, o negócio era complicado. A gente não estava no poder, nós éramos a escória da sociedade. Discriminação total, não tinha acesso ao empreendedorismo, ou seja, nem camelô tinha naquela época, meu irmão. Não, você tinha feira. Você tinha o espaço da feira para fazer os seus rolos. Mas assim, botar uma banquinha lá, ali, na Copacabana e fazer um trampo, isso não existia, amigo. Isso não existia. Entendeu? Pelo menos no Rio de Janeiro. Não sei aqui como é que foi em São Paulo. Mas naquela época a gente era delimitado o espaço. Era delimitado. Assim como foi para aqueles que me antecederam, né? Que não podia tocar um samba, era preso, né? O cara queria fazer uma roda de samba, ele era preso, porque era proibido você fazer manifestação cultural, tal de samba. Uau! Isso estamos falando da década de 20. Eu chego a 49, 50, então o samba já estava liberado, mas não tão liberado, entendeu? Então chega uma galera na década de 70 e cria uma nova onda. Um som, uma postura, um visual, né? Uma corporidade toda diferente, porque quando chega a black music para nós, a gente vai tirar uma dança. Mas tu acha que vai ser igual a dos gringos? A gente nem sabia como eles dançavam, porque não tinha internet, não tinha nada, o filme não chegava. Chegava uns fragmentozinhos e tal. Aí o que que a galera? A galera se adapta. Que isso é coisa muito do brasileiro, né? A gente se adaptou. Então você vê hoje aqui em São Paulo, quando o Nelson dança, né? Naquela época dançava, o Dipol dançando, a galera dançando, a gente dança, o nosso corpo é daqui da cintura para baixo. Porque é a essência do samba, meu irmão. Você vem do samba ali, tu vem no bailado, riscando, entendeu? E isso daí, James Brown, quando chegou, e que nós, isso já na década de 80, quando nós tivemos com ele em 88, aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, que nós fizemos uma matéria com ele no Maracanãzinho, ele ficou de bobeira quando viu a galera dançando. Igual a ele, porque ele falou, mas lá nos Estados Unidos ninguém dança assim. Só eu que danço, mulher, pra você ver como é que é a parada. Aí ele foi entender a parada, né? Aí tem até uma máxima, né? Pra demonstrar como é que essa questão do samba e do soul na corporeidade é uma coisa só, com o mestre-sala. Mangueira, grande mestre-sala, já nos deixou delegado. O delegado pegou, tirou uma onda. Bota aí um James Brown aí. Foi, tirou uma dança, meu irmão. Delegado. É, delegado, que era o delegado da Mangueira, o grande mestre-sala. Ele botou o James Brown na vitrola e começou a dançar com a porta-bandeira, meu irmão. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Ele falou, tá vendo aí? É a mesma coisa. Entendeu? Então isso está muito relacionado, essa corporeidade. O que que faltava? Colocar na mente daquela juventude uma identidade, um conceito, um orgulho, despertar a autoestima. Como é que se despertou no nosso baile? A partir do momento que ele ia se via na tela, ele via naqueles slides projetados, ele via o James Brown, ele via a Aretha Franklin, ele via o Stevie Wonder, na outra semana a gente já fotografava, ele já se via do lado, então a sua Grand Prix veio chegando, né? Inicialmente como noite de chefe, de 72 a 75. 75 em diante, eu tinha que tocar já em outros clubes, não negros. Aí quando a gente chega no outro clube, cara, ô, meu irmão, é o seguinte, não dá pra botar isso aí não. Só tem preto, pô, só tem preto, a música é preta, vocês preto, slide preto, esse nome preto. Aí, meu irmão, Slide preto. eles queriam o nosso dinheiro, né? Aí tá legal, vamos mudar o chefe, aí vai cair. Aí a gente criou, né? Soul Grand Prix, que era? Soul em alta velocidade. A gente pegamos aqueles
É, o Prince não tem a ver de corrida, Fangio, não é? É de corrida? É, quem eram os líderes, quem eram os heróis? Brancos, não era? Era. Fangio, Fittipaldi, não é isso? A gente pegou e botou lá do lado de James Brown, falou, tá vendo aí, ó, não tem nada, tem problema nenhum aí, ó, não tem racismo na parada. Conclusão, aí ficou, boa. sou o Grand Prix, som em alta velocidade.